Uso político da catástrofe climática em ano de eleição é o tema do comentário de Kleber Benvenhu no quadro Outro Olhar. Poder público tem que ser cobrado sempre e muito, mas também é preciso ter discernimento para separar cobrança de disputa política, ainda mais no ano de eleição. Eu vi, por exemplo, que 5 ex-prefeitos de Porto Alegre lançaram uma nota cobrando do atual prefeito, Sebastião Melo, pelos problemas dos alagamentos, acusando de descaso e tudo mais. A cobrança é válida, precisa ser apurada, mas estes senhores que se mobilizaram no meio de uma enchente para assinar uma nota política, eles juntos governaram Porto Alegre por cerca de 25 anos, um quarto de século. Colares, Olívio, Tarso, Ponte e Fortunati. E o Melo é prefeito há pouco mais de 3 anos. E agora veio uma enchente, a maior da história, atingiu 440 municípios, alagou grande parte da região metropolitana, alagou São Leopoldo, onde o prefeito é do PT e está no quarto mandato. Mas aqui tudo virou uma grande artilharia articulada contra uma só pessoa, justo no ano da eleição. Quanto isso ajuda, quanto isso é razoável e quanto é interesse eleitoral? Por sinal, o artigo 21 da Constituição Federal literalmente diz o seguinte: compete à União, planejar e promover a defesa permanente contra as calamidades públicas, especialmente secas e inundações. Então, antes de apontar o dedo, um pouco de autocrítica não faz mal a ninguém.